Oi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é de achadinhos para o lá na loja Daiso do Shopping SP Market. O endereço, como sempre, na descrição do vídeo. E para começar, vamos mostrar as louças. Olha esse bowl, que lindo! Ele é de porcelana, a coisa mais delicada desse mundo. Olha esse detalhe do passarinho, tem umas escritas. E, gente, o melhor é o preço. R$ 9,99, então não tem desculpa para falar que não comprou porque estava caro. E para você que gosta de bowl sem detalhe nenhum, tem esse modelo todo branquinho, não tem detalhe nenhum, bem básico, também ótimo para comer sobremesa, e ele custa R$ 9,99 também. Agora, para você que ama xícara, olha essa xícara de cachorrinho, que coisa mais linda e fofa para você presentear aquela pessoa que tem esse cachorro. E olha esse preço, gente, é muito barato, né? E olha como ela é linda. Também tem esse potinho que eu achei a princípio que era para colocar ovos cozidos, né? R$ 9,99. Dá para você colocar ovos cozidos, dá para você colocar um patê, uma geleia, servir na mesa posta. Olha esse rosinha, olha esse amarelo, né? A Páscoa tem muito dessas cores, bem clarinha. Então, para você que já está pensando em fazer aquela mesa posta Páscoa, fica a minha dica. Também tem essa xícara de R$ 10,99. Olha que cor linda! E olha essa de coelhinho para você presentear na Páscoa, né? Enche de trufas, de bombom, dá de presente, até porque ovos de Páscoa é preço de ouro, né? E assim você acaba comprando mais o brinde do que o chocolate. Então fica a minha dica: compra essa xícara, dá de presente com bombom, vai ficar lindo. E a pessoa que for receber vai amar. Também tem essa opção de xícara de flores, ideal para mamães, madrinhas, tias. E, gente, bem barato. Também tem esse outro modelo, custando R$ 10,99. Achei o preço muito bom. E essa caneca, que ela já dá uma segurada na temperatura, tanto por quente quanto por gelado, porque ela fecha, ela não é uma garrafa térmica, e sim uma caneca que fecha, né? Então não esfria tão rápido e também não perde a temperatura tão rápido. Tem no branco, tem no preto, e ela custa R$ 27,99. E ela é uma canecona bem grande. Agora, para você que ama o ursinho Pooh, olha essa xícara que tem a letra A, então você pode presentear ou para você mesmo ou para uma pessoa que tem o nome A. Ela custa R$ 15,99, né? Então você pode presentear uma Adriana, uma Aline, com certeza ela vai amar. Também tem essa verde do ursinho Pooh para você presentear uma Elaine, uma Eliane. E tem essa com H, né? Então, quem for Helena, né, vai ganhar uma xicrinha dessa. Achei bem bonita. Se eu fosse comprar, e se fosse para mim, eu compraria a laranja. Achei mais bonita, mas que pena que não tinha o D. Agora, olha essa xicrinha de porquinho com essa tampinha, gente. A coisa mais linda desse mundo. Olha, ela custa R$ 17,99. Tem de porco, tem de sapo, de urso, de gato, então não vai faltar opção para você comprar a sua. Olha essa do gato preto, a coisa mais linda desse mundo, gente, é muito bonita. Agora eu vou mostrar para vocês essas casinhas. Tanto você pode comprar para o gato ou para um cachorro de porte pequeno. Gente, essas casinhas, né? É o menor preço que eu já vi até hoje. Na Tok Stok, na Riachuelo, essas casinhas é muito cara.
E na Daiso é a loja mais barata. Essa é toda de pelúcia, é dessa marca. A espuminha da cama, ela sai para você lavar. Então, bem legal. Tem no bege, tem no marrom, tem no cinza, no azul. Então, não vai faltar opção de cor. Eu acho ela linda, ó. E olha esse preço, R$54,99. É muito barato. E aí, ó, tem essa beijinha. Tem essa cinza é o cinza mais claro. Tem o azul, esse begezinho com as patinhas. Gente, é muito barato. Então, para você que tem um cachorrinho, um gato, quer comprar uma casinha, vai na Daiso, né? Que com certeza você vai achar uma da cor que te agrada, né? E pagando pouco. Agora eu vou mostrar essa bandejinha de madeira. Eu acho que é para servir alguma comida japonesa. Essa bandejinha tem esses dois pezinhos. E aí eu vou deixar uma dica, né? Que vocês amam as minhas dicas. Para você que tem aquele saleiro de louça com a tampa de madeira, compra e coloca o saleiro aí em cima, né? R$8,99. Dá para colocar o saleiro maior e o menor. E esse aí também acho que é para servir comida japonesa. Eu comprei porque ele é um porta-copo, né? Ele tem um pezinho, então eu posso colocar um copo, uma xícara. Posso fazer uma mesa posta e usar isso de pires. Também tem essa caixinha que eu não sei para que serve, né? Eu acho que é para colocar alguma coisa, né? Alguma comida japonesa. Ela é de MDF. E essa caixinha, ela custa R$7,99. É muito barato. E esses porta-copo, né? Vocês viram o preço? Acho que, se não me engano, estava R$8,99. Agora, esse aí, gente, eu não sei para que serve. Eu achei que era um imã. Ele não tem imã na parte de trás. Achei bonitinho, mas se não tem utilidade, a gente também não compra, né? E ele custa R$7,99. Também tem bowls de melamina, tem esse aí que tem a figura, né, dos alimentos. Esse custa R$9,99. Também tem esse pretinho básico, não tem desenho nenhum. Esse eu achei ele muito bonito. Esse custa R$8,99. E também tem o branquinho, do mesmo jeitinho. Agora tem esse maior, que já é bem caro assim para você comer yakisoba, né? Esse é vermelho, tem o preto e esse detalhe em dourado, R$11,99, ele é maior. E nesse dia não tinha tanto hashi, né? Eu achei acho que um ou dois modelos de hashi. Mas tem dia que você chega lá, tem muita opção. Tem esse aí que o Rian comprou em dezembro, só que ele pegou preto e ele tem até uma proteçãozinha, R$8,99. Também tem um outro hashi, esse que eu mostrei, R$7,99. Então, para você que gosta de apreciar uma comida japonesa, gente, aí tem muita opção. Aí tem essas madeirinhas que eu já mostrei em outros vídeos, então não vou focar muito. Eu vou focar no que eu não mostrei, o que é novidade. Esse aí eu achei bem interessante para colocar chave, para colocar algum enfeitinho em cima, ó, R$8,99, é de MDF. Também tem essas caixinhas boa para você colocar controle remoto ou colocar correspondência, contas a pagar, deixar bem organizado, ou você pode colocar no seu home office. Tanto tem no azul quanto no marrom, R$8,99. Agora, o que eu achei lindo foi essas nuvens de madeirinha para você colocar no cantinho do bebê. Também tem essa com azul e rosa. E elas custam R$7,99. Achei muito barato. Agora vai outra dica para vocês. Olha essa caixinha em MDF com tampa de acrílico transparente. Essa caixinha é ótima para você colocar chá. Então você armazena todos os seus chás e você tem uma visão para você ver. Fecha, não vai perder o aroma e o sabor. E, gente, é muito barato, R$8,99. E aí fica a minha dica: compra uma caixinha,
compra umas 4 caixinhas de chá, monta e dá de presente. Também tem essas letrinhas escrito Open, tanto no azul quanto no rosa, para você que é lojista, né? Coloca lá, R$ 7,99. E essa outra aí... que ela custa R$ 8,99. Bem barato, né? Agora, esse pendente dourado, gente, eu achei ele lindo. Eu acho que dá para colocar uma velinha, aquelas velas artificiais, ou alguma plantinha bem pequenininha. Achei ele lindo, tem no dourado e tem no preto. Então, dá para você colocar ou planta ou vela, ou usar ele sem nada, pendura em algum cantinho para dar aquele charme. E, gente, a coisa mais linda, isso aí acho que vai sair assim, dois tempos, porque é muito bonito e muito barato. Olha como que ele é. E ele custa R$ 8,99, dá para acreditar? Também tem essa estantezinha, né, para você colocar na parede, dá para colocar algum enfeitinho, alguma coisa assim. Também R$ 8,99, gente, essa loja é muito barata. Não tem como você não entrar nela e não comprar algo, né? Porque tem muitos produtos diferentes e úteis, né, para o nosso dia a dia. Também tem essas plaquinhas, né? Dá para você usar de porta-recado ou colocar uma fotografia, R$ 7,99. E tem essas aí de surf, né? Para quem é surfista, gosta, né? Também R$ 7,99. Agora, esses aí, gente, são dispenser, tanto de sabonete líquido quanto detergente. Ele é de louça. E tem esse pump preto, que, gente, eu procurei tanto um pump preto, né? Comprei um, mas não deu certo. E na Daiso tá vendendo completinho. E tem em dois tamanhos. O pequeno, ele é R$ 17,99 e o grande é R$ 24,99. Então, para você que tem pouco espaço, ou compra os menores, e para você que tem um espaço maior, você pode comprar o maior, né? Que vai caber mais, ó. Olha como que ele é lindo, R$ 24,99. Se você for nessas lojas de decoração, bem carinha, quanto que você pagaria numa peça dessa? Uns R$ 50. E aí, R$ 24,99, o maior, e o menor, R$ 17,99. E ele é lindo. Também tem essa opção de plástico, tanto tem no rosa quanto no branco. Esse também é legal para você usar, colocar creme hidratante para o bebê, ou shampoo, sabonete líquido, é de plástico, não tem perigo de cair e quebrar. E para fazer o conjuntinho, você também pode comprar a saboneteira em barra. Gente, esse setor de banheiro tem bastante coisas que você compraria em outras lojas pelo dobro ou triplo de preço, ó, R$ 8,99. Também tem esse modelo transparente, né, já para quem gosta do transparente, quer ver a quantidade lá do produto, né, R$ 8,99. E esse branco de ursinho, também achei bem a cara assim de criança, né, de bebê, tanto que ele é unissex, tanto dá para menina quanto para menino, custa R$ 9,99. E tem esse outro modelo que parece, sabe, aqueles frasco antigo de farmácia que o pessoal colocava remédio? Ele também é de plástico, bem bonito. Se você não gostar do rótulo, tira, só deixa a embalagem marrom. Esse custa R$ 9,99, também é bem grande. E tem essa opção também transparente, bem grandona. Então aí, né, você chega, escolhe o que combina mais com a sua casa e o seu estilo, né? E, gente, é muito barato, né? E aí, nesse setor tem esponjas,
Tem porta-sabonete em barra de metal. Então, vale a pena você ir com calma, verificar o que você está precisando, porque tem muita opção. E pagando muito pouco. Olha esse aí para você colocar o sabonete em barra. Achei bem interessante, R$ 7,99. Também tem esse outro que é para pendurar na parede. E tem um do lado que tem até a ventosa. Gente, é muito barato. Agora eu vou mostrar alguns artigos do Mickey e aí depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo mostrando tudo que tem do Mickey para vocês, né? Então deixa nos comentários se vocês querem, né, que eu faça. E aí eu volto na loja e gravo só produtos do Mickey. Esse aí que eu tô mostrando é para você fazer ovo ou pão com a carinha do Mickey. Esse aí eu não sei o que que era, não tinha o nome. Ah, sei lá, eu não sei se é uma forminha para fazer sorvete, não sei mesmo. Só tinha lá o preço R$ 8,99. Também tem esses outros artigos aí, tudo do Mickey. Tem paninho de limpeza, de prato, sacolinha. Então, para você que ama decoração do Mickey, gente, essa loja tem bastante opção. Tem até esponja de lavar louça do Mickey, né? Então, para você que ama. E essas esponjinhas é legal para tomar banho, né? Para as criançadas, enquanto tá tomando banho, tá se divertindo, né? Não vira aquele tédio. E elas custam R$ 9,99. Achei barato, né? Porque é bem diferente. E aí, se vocês quiserem que eu faça um vídeo, coloca aqui nos comentários. Agora eu vou mostrar para vocês itens de silicone. Esse é um pão duro, esse é um tamanho grande, é um pão duro bem firme. E aí, por isso que eu fiquei amassando ele para ver, porque eu comprei um tão mole que não tá servindo. E aí, tem no rosa, o maior, ele custa R$ 8,99. O menor, ele custa R$ 7,99. Também tem com cabo transparente por R$ 8,99, tem os pincéis. E tem esse pão duro menor e tem o maior. Ou você compra um de cada ou compra um. E eu achei ele de ótima qualidade, tanto que eu acabei comprando o maior. E aí eu vou mostrar para vocês a comparação de tamanho, ó, a diferença do menor para o maior. Então, ao meu ver, amiga, compra o maior. Também tem esse fouet de silicone, tem no rosa e no verde, R$ 8,99. E essas aí são aquelas luvinhas que você coloca na mão para você não queimar, para você pegar algum objeto quente, né? Uma travessa, não é uma luva, é mais uma luvinha de mão, mas ela não queima a mão, tá? E custa R$ 9,99. Também tem esse pão duro do Mickey, tem no preto e tem no vermelho, ó. Essa ponteirinha aí é a cabecinha do Mickey, achei bem bonitinho. Também tem no vermelho. E custa R$ 8,99. Também achei bem barato. Esse é um funil que você fecha, achei bem interessante porque não tá usando, você fecha, não ocupa espaço, R$ 9,99. E esse é descanso de panela de silicone, tem no marrom e no rosa, R$ 9,99. E aí são formas para você fazer pão, essa aí é de pão, pão de forma de silicone. Essa custa R$ 10,99, achei o preço muito barato. Tem essa redonda que também dá para fazer um senhor bolo. Essa custa R$ 15,99. Tem essa outra rosa de pão custando R$ 17,99. E essa grandona também, ó, de silicone, custando R$ 24,99. Achei o preço muito bom. Aí são bicos para confeitar, já vem o saco, já vem o bico. Então, para você que é confeiteira, né? E aí tem muito artigo. Esse também é um medidor do Mickey, né?
para você medir açúcar, sal. São três medidores. Olha que bonitinho. E ele tá custando... Deixa eu ver. E também tem no preto, ó. Tem no preto e tem no vermelho. E ele custa R$ 8,99. Também achei o preço muito bom. E aí tem essas forminhas para você fazer biscoitinho. Tanto tem do Mickey, como também tem outras opções. Ó, R$ 9,99. Tem essas de metal. Tem de coração, tem de bichinho, tem de plantinha, de folha. E essas forminhas também, que eu achei lindo. Tanto você pode fazer sabonete, você pode fazer vela, chocolate, gelo. Gente, é uma forma mais linda que a outra. Ó, tem de ursinho, tem de estrela, tem do Monstro S.A. Olha essa, que lindinha. Então, é uma forma que você pode usar para diversas coisas, né? E são todas de silicone. Olha essa do ursinho Pooh. Tem até do Mickey, ó, para quem ama, né, coisinhas do Mickey, e elas custam R$ 19,99. Também achei o preço muito bom. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change. Had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself. Essas aí são aquelas bandejinhas de madeira que eu até comprei, né? Tanto dá para você colocar petisco, dá para colocar itens na cozinha, R$ 7,99. Esse aí é um pota caixo de banana. Achei bem interessante, diferente, né? R$ 8,99. E aí também tem esse suporte de papel toalha. Ele tem essa base em madeira e ele é de metal. Ele custa R$ 24,99, também achei o preço bom. Se você for em outras lojas, uma peça dessa é quanto? Uns R$ 50? E aí, né, achei bem barato. E aí, são facas que tem na Daiso, de tudo que é modelo e tamanho. Esse modelo, ele é todo preto, achei bem bonita essas facas. Não sei se a qualidade delas são boa, porque eu nunca comprei. E elas custam R$ 15,99. Achei o preço muito bom. Também tem essa outra opção de faca. É, o cortador já é de inox, né? E essa, ela é mais barata. Ela custa R$ 10,99. E desse outro lado são utensílios de cozinha. Tem concha, escumadeira, abridor de lata, ralador. Então, vai com calma, verifica tudo que você está precisando, né? Não saia doida comprando tudo. Também tem essa colherzinha aí de mãozinha do Mickey, R$ 8,99, gente, bem barato. Também tem esse conjuntinho para você pegar arroz, olha que lindo. Vai fazer o arroz, não arranha a panela. E, gente, essas colherzinhas são ótimas, né, para fazer arroz, dá uma firmeza muito boa. Então, tem muito utensílios bom e barato. Esse é um abridor de vinho, né? Ele tira aquela rolha bem fácil. Tem outros modelos também. Tem frigideira, tem essa tampa aí de silicone universal que dá para qualquer tamanho de panela. Elas custam R$ 39,99. Não é muito barata, mas ela dá para vários tipos de panela. Então é isso, meninas e meninos, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de achadinhos para o lar na loja Daiso. O endereço, como sempre, na descrição do vídeo.
Gostou do vídeo? Não esqueça de deixar aquele like que me ajuda muito. Aproveita, se inscreva no canal e deixa um comentário qual foi o produto que você mais gostou do vídeo de hoje. A segunda parte vai entrar na quarta-feira e será organização. Se você assistiu até aqui, obrigada pela sua presença, beijos e tchau!